Salve rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Dom Patinetes. Eu me chamo Tonhão e hoje a gente tá aqui no Pump Track do Parque das Bicicletas. Esse lugar é maravilhoso. E pra quem não sabe o que é Pump Track, eu já vou estar dando uma explicada. Primeiro, aqui é uma pista poliesportiva de rodinhas. Não é uma pista só de skate, não é uma pista só de bike. Uma pista pra todos os esportes de rodinhas. Aqui é muito legal, a gente tem uma área pra iniciantes aqui, pra você começar a aprender. E aqui a área maior, né? O que te limita aqui no Pump Track é a sua criatividade. A gente tem coisas mais marcadas, como aqui a mesa, por exemplo, que a gente pode fazer um salto. Tem essa mesa menor e essa mesa maior. A gente tem os duplos, que são essas lombadas, que uma só chama roller, mas quando tem duas assim, a gente chama de duplo, que a gente pode saltar de uma para outra. O que te limita aqui é a sua criatividade, na real. Vim aqui para uma sombrinha que, pelo amor de Deus, o sol não tá dando não. E além de tudo isso, rapaziada, eu vou estar fazendo algumas manobras aqui também nessa pista que foi onde eu aprendi a andar de verdade. Foi onde eu construí a maior parte das minhas tricks aqui. Principalmente aqui, nessa saidinha. Enfim, espero que vocês gostem. Acho que é o segundo vídeo que eu estou postando aqui no canal da Dom. E vamos lá. Feinho, mas tá contando, né? Galera, tá um crime o quanto que tá quente agora. É 4:30. Vou sentar um pouquinho, esperar o sol baixar. Rapaziada, tentei esperar um pouquinho aqui o sol baixar. Mas, enfim, ainda é 12:00 e tá quente pra caralho. Mas, de qualquer jeito, eu vou andar, enfim, faz parte da vida. Eu vou testar agora a gente fazer a câmera no capacete. Queria que vocês deixassem aqui nos comentários o que vocês acham mais legal. A câmera no peito, como tava antes, ou a câmera agora no capacete. E é isso, simbora andar. Bar igual do Raymond Warner. Que merda! Eu ainda não consigo pular essa porra e dar essa volta, mano. Que saco! Ó, rapaziada, o que eu tava explicando mais cedo. Isso daqui é um vulcão, que também a gente chama aqui de spine. Enfim, e o que eu falei, a criatividade te impede do quê? Você pode vir de cá. Você pode vir de qualquer lado. O que te limita é, obviamente, também o quanto você sabe andar, mas a sua criatividade. Ai, Jesus, minha rodinha. Vamos dar o heel whip. Double whip. Double whip meio esquisito. Já sei, ó. Mandar um finger whip aqui. Vamos lá.
Ah, é? Olha, acabei de pensar uma coisa. Eu posso aumentar essa linha. Posso fazer a mesa e depois fazer o finger lá. Aí. A linha é gostosa. É, rapaziada, tem alguma coisa esquisita aqui, viu? Ele tá com muita folga. Vamos lá. Uma coisa essencial também, rapaziada, sempre leve um kitzinho de chaves. Nunca se sabe quando vai ser importante. Aquela conferida pra ver se não tem nada trincado, né? Sempre legal. Nenhuma trinca avistada. Então vamos lá. Vou dar uma dica muito importante. Se você não sabe quanto que você tem que apertar o seu patinete, essa acho que é a melhor dica que eu posso dar. Você vai tirar o guidão e você vai jogar a roda com força e você vai ver quanto que ela vai girar. A minha deu um giro e meio, né? Vamos dizer, 3/4. O certo é você girar e ela dá 180 graus, né? Ela fazer meia volta. Então eu vou dar uma apertadinha aqui. Aí, vamos ver agora. Perfeito, ó. Foi um pouquinho a mais. É, dá pra prender um pouco mais ainda. Vamos ver agora. Perfeito. Eu pessoalmente gosto de deixar ela um pouco mais apertada, porque ele vai soltar com o tempo de qualquer jeito. Então eu deixo um pouco mais apertado pra não ter que soltar de novo tão rápido. Coloquei. Agora eu vou já alinhei o guidão. E agora é apertar. Uma dica importante, rapaziada, nunca aperta primeiro um parafuso e depois o outro. Vai apertando os dois juntos, principalmente os materiais bons. Se você aperta tudo um de uma vez, é possível que ele trinque. Então a gente dá uma apertada em um e dá uma apertada no outro. Deixa eu sentir. É, ó, agora tá bom. Fechou. Rapaziada, sempre andem de capacete. Eu não vou estar andando de capacete agora porque o meu tripé é meu capacete. Mas fica o aviso. Fudeu, fudeu, fudeu. Ai, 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 ai. Graças a Deus, aqui não tá bem. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Fazia tempo que eu não quebrava uma peça desse jeito. Puta que me pariu. Ai, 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 ai. Ai, que dor. Ai, que dor, que dor, que dor. Ai, que dor. Nossa, eu bati com minha bunda muito, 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 muito forte. E eu tenho um cisto bem na bunda. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Nossa, Deus do céu. Rapaziada, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Ah, é. Que dor. Que dor, que dor, que dor. Tamo junto.